Pedimos a palavra ao nosso coordenador Joel, nosso vereador Caturé, explicar algumas coisas para vocês. Eu fui vereador 20 anos aqui no município de Caxias, juntamente com o vereador Caturé. E para que a pessoa tivesse a possibilidade de ter um documento da casa, isso passava de um processo encaminhado, iniciado na prefeitura, na parte da administração, encaminhado à Câmara Municipal, sendo aprovado na lei específica para cada pessoa. E essa lei ainda tinha alguns pré-requisitos. Durante 5 anos você não podia gerar empréstimo, você não podia vender, não podia doar, não podia passar. Na verdade ficava impossibilitado, já que era uma doação. Na nossa vida da administração, nós tínhamos uma pessoa aqui na nossa Secretaria de Governo, aonde a coordenação de regulação fundiária é ligada, que foi o nosso amigo Catolézão. Criou e trouxe para Caxias a possibilidade de implementar esse novo órgão de Caxias chamado Regularização Fundiária. Eu acreditei e apostei nas suas ideias, acreditando que Caxias poderia ser beneficiado como um todo, independente de quem fosse, porque menos de 10% da população de Caxias, menos de 10%, tinha a titularidade da sua casa, do seu terreno, da sua terra. E nós começamos pelo trabalho. Um trabalho de formiguinha, aprendendo, Joel, como se fazia o processo. E hoje Caxias é espelho no Brasil como um todo. Há mais ou menos 40, 50 dias atrás, eu participei de uma conferência que fez parte do Matopiba, que é o Maranhão, que é o Itogante, em Bahia, e mais o estado de Minas Gerais. Nós estávamos, a cidade de Caxias estava presente, mostrando como está funcionando a regulação fundiária. E agora em dezembro, final de novembro e dezembro, nós vamos ter uma conferência nacional que vai ser sediada, tudo indica, pelo município de Caxias, mostrando a experiência, a hora adquirida e como conseguimos em tão pouco tempo fazer com que esse processo andasse. E ainda mais, a custo zero. Um documento, eu lembro muito bem que fui tirar um documento de uma casa, do meu pai e da minha mãe, e pagamos mais de 10 mil reais. É caro. Mas a prefeitura, com essa parceria, ela coordena tudo isso para que chegue a vocês a titularização da terra a custo zero. Isso a prefeitura está fazendo, que nenhuma gestão fez no passado. E é nessa gestão que está fazendo. Às vezes a gente disse, é pouca coisa no documento. É não. As casas que nós moramos, nós falamos que são nossas de boca, mas não temos nada que garante, e Deus o livre, uma eventual doença, morte, e que isso fica para a nossa família. A não ser a garantia que está dentro da casa. Mas quantas vezes já aconteceu de uma máquina de um empresário derrubar a casa? Já aconteceu em vários lugares. E pode acontecer comigo e com vocês. A prefeitura, sabendo disso, ela buscou os caminhos legais para fazer isso. E aqui a gente não faz politicagem com isso. Só vai ser titularizado quem acompanha a gente. Não. Todos que precisam, nós estamos fazendo por comunidade. Nós estamos. Um drone de georreferenciamento é caríssimo. A prefeitura nem tem, mas nós contratamos, autorizamos a contratação para fazer esse georreferenciamento, serviço topográfico, tudo necessário para poder fazer todo o levantamento da cidade de Caxias. Já fizemos em algumas comunidades, mas o nosso objetivo e compromisso é trabalhar cada vez mais rápido para que esse documento chegue. Hoje são vocês. Mas amanhã outra turma, outras turmas, outros bairros serão beneficiados. E vou dizer outra coisa para vocês. O serviço não é muito mais rápido que a gente para na burocracia do cartório de titularização. A gente fala o nosso serviço é muito rápido. O nosso serviço está todo online, o nosso serviço hoje está todo prático. E só a coordenação com todos os seus funcionários aprenderam em tempo recorde como fazer um serviço de excelência. Nós estamos fazendo, mas se Deus permitir, no final da nossa gestão vai ser o governo municipal em todo esse país que mais deu titularização de terra e garantia. Hoje vocês vão sair, vereador Fuleirinho, todo vereador da LAN, vão sair com essa garantia, não é meramente um papel, é um documento que vocês vão ter de fato e de direito. A propriedade agora é minha e eu faço para a mulher o que eu quiser dela, porque está em meu nome, eu faço o que quiser. É isso que a gente quer para vocês. Da garantia. O governo faz é isso.
sem tratar de política. É assim que se administra a cidade, com responsabilidade e competência. Nós somos sabedores que não vamos agradar todo mundo, que nem Cristo agradou, mas de nós que somos pecadores. Mas temos a plena consciência de que o nosso papel está sendo feito. É bem verdade que amanhã chega. Receberam lá na Volta Redonda, mas aqui o meu não recebi no mutirão. Aí vocês só ajudem a gente num seguinte aspecto. Calma, que vai chegar lá. Mas longe já teve. Nenhum prefeito fez isso. Nenhuma gestão fez isso. Mas já São Paulo está fazendo. Então que vocês defendam aquilo que vocês estão enxergando, que é o direito de posse que vocês já tinham e que ninguém dava. E agora vocês têm. Que vocês podem ir no banco. Agora eu preciso fazer empréstimo para montar um negócio. O que você tem de garantia? Está aqui, ó. Minha casa garantia, tem um documento. E antes disso vocês poderiam dizer. Eu estou dizendo isso porque daqui a pouco nós vamos entregar o shopping dos camelôs. E lá cada um vai ter um documento e nós vamos doar. Para poder. Então mostra que o município está trabalhando. Agora não dá para fazer tudo. É humanamente fazer tudo. Vocês que são pais, que são mães, sabem isso. Que quando o filho pede muita coisa, vocês podem fazer um ou outro e não fazer tudo. Eu na função de prefeito, eu tenho 200 mil filhos que eu tenho que cuidar da cidade como um todo. A Câmara Municipal tem me ajudado muito. Os vereadores me ajudam muito para conduzir o município. No momento de pandemia, a gente conseguiu sanar muita coisa. Eu perdi 4 lá em casa, próximo de mim. Então, assim, eu não quero que isso aconteça com vocês. E Caxias é a única cidade do Maranhão, depois da capital, que está vacinando a terceira dose. Isso é competência. Vamos falar da gente? Vamos falar. Agora vem Teresina, vacinando 35 anos, nós já precisamos de 12 para frente. Quem não vacinou, eu peço para vacinar. Para vacinar. Isso é salvar vidas. Tá? Mas especificamente, eu quero parabenizar, Joel, a nossa coordenadora, já secretária, Uniara, pelo trabalho desempenhado, mas não só ela, mas toda a equipe, que lá é um conjunto, lá é uma família. Quero parabenizar cada um de vocês que acreditaram, que já foram tão enganados, que mesmo acreditaram na nossa gestão, em que na implementação dessa particularização, que passe essa ideia para frente. Já está nos chegando todos com unidade. Deus possa abençoar vocês e que esse título que vocês recebem, que esse documento do terreno, da casa de vocês, fora recebida, é de vocês. Nós só cumprimos nosso compromisso escrito. Que Deus abençoe vocês e muito obrigado. Convidamos os vereadores.